Fala, meus amigos, hoje eu tô aqui para falar para vocês sobre o smartphone talvez mais hypado de 2019, né? Para quem não sabe o que a expressão hypado, né, significa? Significa que é o aparelho mais estimado de 2019, é um aparelho que criou um grande alarde aí. E depois que ele saiu lá no DxOMark, né, como a melhor câmera de 2019, ao lado do Mate 30, né, do Mate 30 Pro da Huawei. É, a gente sabe assim, nos últimos anos, né, todos os smartphones da Huawei, top de linha, eles entram nesse ranking como os melhores smartphones, né, de câmera. E foi a primeira vez que a Xiaomi colocou o aparelho lá no topo, né? Foi o, no caso, o Mi CC9 Pro, tá? Que é basicamente o Mi Note 10, que é esse aparelho que a gente está aqui na mão. Só que tem uma pequena diferença que muita gente deixa passar, tá? A lente dos dois, a lente do sensor principal do Mi CC9 Pro é uma lente 8P, ou seja, é uma lente com uma camada a mais, tá? Você tem uma lente com 8 camadas, enquanto a lente aqui do Mi Note 10 é de 7 camadas. Geralmente os smartphones são de 7 camadas, tá? Mas eu percebi uma coisa aqui que não é uma coisa muito comum de eu perceber nas câmeras dos smartphones, mas no caso dele tá tão expressivo que eu vou ter que comentar para vocês. Teve muita coisa que eu gostei nesse smartphone. Bom, galera, eu gravei o unboxing desse smartphone, mas antes de eu conseguir terminar de editar o unboxing dele, eu comecei a perceber muitas coisas estranhas em que eu não poderia fazer um vídeo de unboxing primeiras impressões para vocês, onde as primeiras impressões seriam muito legais, levaria muita gente a comprar o smartphone, sendo que antes de eu terminar de editar ele, eu percebi que tem muitas coisas desagradáveis nesse smartphone, que eu acho que as pessoas têm que estar bem cientes antes de comprar ele. E vocês sabem que, assim, quando o smartphone é muito barato, né, eu tento relevar muita coisa, porque, galera, não existe milagre, tá? Um aparelho muito barato, ele vai ter uns defeitinhos, então a gente tem que relevar bastante coisa porque ele é muito barato. Eu sempre trabalho como preço, tá? Preço é o meu ponto de partida para elogios e críticas, então eu sou sempre bem coerente nessa questão. Então bora lá, para começar, o Mi Note 10 é um aparelho que custa aqui no Brasil, na sua versão de 6 GB de RAM e 128 GB de armazenamento, que é a que eu estou usando aqui, ele custa aí na casa de R$ 3.000 no Brasil hoje, tá? Entre R$ 2.800 a R$ 3.200. É a faixa média, isso no mercado cinza, tá, galera? É, eu acho que a Xiaomi anunciou ele aí para vender oficialmente a mais de R$ 4.000. Então, é um aparelho muito caro, tá? Para começar, ele é muito caro. E ele é muito caro justamente por causa do hype, por causa desse negócio de câmera de 108 megapixels, tá? Primeiro smartphone do mundo a ter isso, e barará. Então, vamos explicar para vocês aqui tudo que eu gostei e o que eu não gostei nesse smartphone, lembrando que não é exatamente um review, tá? Bom, então vou começar com os pontos fortes, tá, galera? Para começar, eu gostei demais do design desse smartphone. Para mim, ele foi muito inspirado, né, no P30 Pro, que é um aparelho que eu tive vários, tive quatro ou cinco P30 Pro. Sério mesmo, eu amo aquele smartphone e para mim, sem dúvida nenhuma, foi um dos melhores que eu usei em 2019. E o design ali ser baseado no P30 Pro foi uma coisa que eu gostei bastante. Então, ficou muito bem feito e muito bem acabado em design, tá? Quanto a isso, vocês não vão se decepcionar. É um dos pontos mais fortes do aparelho, sem dúvida nenhuma. Qualidade de construção também, tá? Outro ponto muito forte do aparelho é a tela, tá? Ele tem uma tela sensacional, tá? AMOLED aí, com leitor digital na tela. Realmente a tela é muito boa, com HDR10 e aquela parafernalhada toda que vocês já conhecem, tá? Então você não vai ter problema nenhum quanto à tela do smartphone. É o segundo ponto muito positivo para mim desse smartphone aqui, tá? Outro ponto positivo é a qualidade de sinal, né? Quando uma coisa é ruim, eu reclamo, mas quando é boa, também elogio, tá? Então, assim, o sinal dele aqui em casa, porra, peguei um monte de ponto aqui com o sinal da TIM, que é uma merda aqui em casa. Geralmente aqui só pega Vivo. E o TIM pegou bem aqui, tipo, em pontos que geralmente não pegam, né? E com nenhum outro smartphone, raras exceções, com ele pegou. Então o sinal dele é bom. Então não tive problema nenhum quanto a sinal. Tudo funciona muito bem aqui com ele. É o terceiro ponto muito positivo desse smartphone para mim, beleza? É, outro ponto positivo é a quantidade de bateria, tá? Assim, ele durou menos do que eu esperava que ele fosse durar, tá? A bateria dele dura em torno de 9 horas de tela, né, ligada. Eu esperava que durasse pelo menos umas 11 horas, lembrando que ele é um smartphone intermediário e tem mais de 5.000 mAh de bateria, tá? Lembrando que ele é um smartphone que tem um processador intermediário e tem mais de 5.000 mAh de bateria. Então eu esperava realmente que durasse umas 11 horas, tá? Mas 9 horas é mais do que suficiente para qualquer pessoa, velho, não tem condições. Se a pessoa usa mais de 9 horas de tela no smartphone em um dia,
ela tem que começar a ir num psicólogo e se tratar, porque ela tá precisando mesmo largar um pouco o smartphone, porque, cara, isso é mais do que um terço do seu dia. Se você passa o outro terço dormindo, o que que você faz no outro tempo? Você precisa trabalhar, você precisa estudar, você precisa fazer alguma coisa. Não tem como você estar com o smartphone mais do que esse tempo, velho. Então ele, você vai colocar ele para carregar durante a noite, beleza. Ele vem com um carregador muito bom de 30 watts, tá? No seu pacote, porém a bateria é muito grande. Então mesmo assim ele ainda demora um pouco para carregar, mais ou menos ali 1 hora e 40 minutos por aí. Talvez 1 hora e meia, 1 hora e 40 minutos. Então, mesmo ele tendo um carregador bem potente, tá? De 30 watts aí, ele demora para carregar. Eu ainda considero um ponto positivo a bateria dele, que dura bastante, tá? Então, bora lá. Falei 4 pontos positivos e legais para vocês. Agora vamos aos pontos ruins do smartphone, que para mim são a maioria, infelizmente, tá? Não queria que fosse dessa forma, mas aqui nós estamos para falar a verdade para vocês. Bora lá. O smartphone, para o uso do sistema assim no dia a dia, básico, navegar redes sociais e tal, ele tem um desempenho muito bom, porém ele deixou a desejar, no meu ponto de vista. O que que eu posso dizer para vocês? Cara, quando eu tô ali no, no, nos meus grupos do WhatsApp, mandando um cupom para as pessoas, geralmente eu preciso de um processador muito bom para que não trave, né? Eu mandar tipo 30 cupons, 30 links, né, de cupons e tudo, em cada grupo de uma vez. Na maioria dos smartphones vai travar, tá? Se ele não tiver um processador muito bom. E no caso do Mi Note 10 é que ele trava bastante na hora de enviar, cara. Às vezes até para enviar, tipo, menos de 20 links nos grupos de uma vez, ele trava e fica ali um tempão travado para conseguir mandar o restante dos links. Então ele trava nesse ponto e me deixou bem triste mesmo, porque é um smartphone muito caro, galera. Eu também fico decepcionado quando invisto muito dinheiro em smartphone e ele acaba não me servindo em alguns aspectos que ele deveria servir pelo preço dele. Bom, então, em pontos específicos ali da utilização do sistema, acho que tá faltando otimização, tá? Nesse smartphone em específico, falta otimização. Eu já testei outros smartphones da Xiaomi com processadores inferiores a esse, como até o Snapdragon 730 normal ou 712, e eu não passar por problemas de desempenho como eu passei com esse aqui. Na hora de você usar a câmera, galera, ele trava bastante mesmo, cara. Você vai tirar uma foto, mesmo que na foto no modo automático, que ele não usa os 108 megapixels, tá? Uma foto no modo automático dele tem 27 megapixels, tá? Não é 108. 108 vai ser só no modo específico. E mesmo no modo automático de 27 megapixels, ele trava bastante. E você tira uma foto e para você tirar outra foto demora pra caramba. Ele demora pra caramba para fazer o pós-processamento. Para você mudar entre as opções da câmera, de vídeo para foto, para alguma coisa, é lento também demais, demais mesmo. Não dá para aceitar isso no preço do smartphone desse. Para você gravar vídeos em 4K, também você percebe uma lentidão na tela, um travamento assim, um engasgo, sabe? Enquanto você tá andando com o smartphone na mão, é horrível, cara. Nesse ponto aí de desempenho entre processador e câmera, eu achei que ficou muito ruim. E eu acho que não é culpa do processador, galera, porque o processador é bom, velho. É um processador que, mesmo ainda não tendo o desempenho de um LG 90T, por exemplo, sinceramente ele não tem, ele ainda é um ótimo processador e não deveria de forma alguma dar essas travadas na câmera. Então pode ser que isso melhore. Espero que isso melhore também no futuro, né, galera? Beleza? Sobre as questões de desempenho da câmera, é complicado. Agora vamos lá. E eu vou falar para vocês agora o porquê eu não acho que ele tem a melhor câmera do mundo do lado do Mate 30 Pro, cara. É um absurdo ele entrar ali como a melhor câmera do mundo. Mesmo que eu tivesse aqui em mãos o Mi CC9 Pro, que tem outra lente no sensor principal dele, eu não mudaria de opinião. Por que que eu não mudaria de opinião? Porque além do problema bem ruim que eu encontrei com a lente aqui do principal do Mi Note 10, né, que é, cara, no centro da imagem, o foco fica muito bom, tá? Você tem ali a imagem bem nítida, mas quando você vai indo, caminhando para os cantos da imagem, para cima, para baixo na imagem, você vai perceber que a imagem vai ficando borrada, ela vai ficando sem nitidez, tá? E isso é porque não é necessário somente um sensor muito bom, que é o caso dele. A gente precisa de uma lente de muita qualidade para a gente ter fotos sem aberrações nos cantos, tá? Então, é um ponto onde não tem como comparar, tá, a câmera dele com a câmera de um Huawei top de linha,
que usa lentes Leica, tá, galera? Realmente a qualidade das lentes de um Mate 30 Pro, de um P30 Pro, são bem superiores à do Mi Note 10. E eu vou mostrar para vocês aí com exemplo. Até mesmo o Nubia, galera, o Nubia Z20, eu tirando uma foto da mesma distância, do mesmo objeto, vocês vão ver que nos cantos da imagem o Mi Note 10 vai ficar bem borrado, sem foco nenhum, enquanto no Nubia Z20 não, fica tudo muito mais nítido. E o Nubia Z20 usa um sensor Sony, um IMX586. Tá? Não é que o sensor seja ruim, é como eu tô falando, é a questão da lente usada no Mi Note 10. Então, eles vacilaram, cara. Não é só você colocar um sensor top de linha sem você ter uma lente top de linha para acompanhar o conjunto. Talvez no Mi CC9 Pro isso não aconteça, que foi o smartphone usado pelo DxOMark, tá? Por causa dessa lente aí. Mas fora isso, a gente também tem câmera macro, que também não é essas Coca-Cola toda. Tá? Eu peguei um P30 normal, não foi nem o Pro, galera. O P30 normal utiliza a câmera ultra-wide para fazer o seu macro. E essa câmera ultra-wide, ela é 16 megapixels, se eu não me engano. Enquanto a câmera macro aqui do Mi Note 10, que é essa última pequenininha bem aqui embaixo, ó, ela é de 2 megapixels só. E você percebe que ela não tem tanta nitidez quanto o macro do P30 normal, tá? Não é nem do Pro. E eu vou mostrar para vocês aí com exemplos na imagem, tá? Mostrando as duas câmeras, vocês vão ver que uma foto tirada exatamente do mesmo objeto no mesmo lugar e mais nitidez no P30. Por que que eu tô comparando os dois smartphones? Porque eu já disse para vocês, eles custam praticamente o mesmo preço. O Mi Note 10 ainda é mais caro do que ele. Bom, na parte do zoom a gente tem uma câmera de 12 megapixels, que ela faz 2x de zoom ótico. Ela não é estabilizada, tá? Ela não tem estabilização ótica, ou seja, enquanto você for usar um número pequeno de zoom, você vai perceber que a imagem vai balançar um pouco mais enquanto você estiver usando um número de zoom pequeno. E depois ele tem mais uma lente de zoom, né, de 8 megapixels. Na verdade é de 5, mas eles fazem a malandragem aí para dizer que é de 8 megapixels. Essa câmera, ela já é estabilizada oticamente, né? Ou seja, ela tem estabilização física. Então, você vai perceber que a imagem é muito mais bem estabilizada quando você dá um zoom maior, tá? Acima de 5x de zoom, você vai perceber que ela fica mais estável a câmera. Cara, a qualidade do zoom eu gostei. As fotos com zoom são boas, elas têm boa qualidade, mas as imagens tiradas de um P30 e P30 Pro da vida, elas são mais estáveis, tá? Você consegue tirar uma foto com zoom mais fácil do que você consegue no Mi Note 10, porque as lentes elas são bem mais bem estabilizadas, tá? Esse é um ponto mesmo que eu tenho que comentar com vocês. Mas são boas as fotos com zoom, eu gostei da qualidade, eu não diria que são inferiores à de um P30 e P30 Pro. O zoom gostei, a diferença é que aqui você usa duas câmeras para fazer a mesma coisa que o P30 Pro faz com uma só, que ele tem a lente periscópica, né? Então nós temos cinco câmeras aqui, sendo que duas delas são para fazer zoom. E se tivesse uma câmera só para fazer zoom, essa outra câmera poderia ser um sensor ToF, tá? Para a gente fazer modo retrato melhor. Por que que é ruim você ter duas câmeras para zoom e não ter uma ToF? Porque a time of flight, né, serve para a gente fazer um modo retrato melhor, serve para a gente identificar a melhor profundidade de campo. Então, ele não precisaria dar 2x de zoom para fazer modo retrato. Isso é muito ruim. Quando você vai tirar o modo retrato, se a pessoa estiver muito próxima de você, a imagem vai colar nela. Você vai precisar ficar longe dela para fazer o modo retrato. Você não tem como tirar esse zoom. Tá? Isso me deixou muito irritado, porque eu odeio isso, cara. Eu não gosto mesmo de modo retrato com zoom, né? E realmente é outro ponto que as câmeras do P30 têm muita vantagem sobre isso. Porque no P30 mesmo que no normal, você consegue fazer. E ele nem tem ToF, o P30 normal. Você consegue fazer na distância normal, 1x, né? Da câmera principal. Você consegue fazer com 2x de zoom e com 3x de zoom o mesmo modo retrato. Então tem uma versatilidade incomparável na câmera desses smartphones, velho. O sistema da Xiaomi, ele não consegue integrar perfeitamente essas câmeras. Então, quando você começa a gravar um vídeo, você não consegue alternar para a câmera ultra-wide, depois que você já começou o vídeo. Você não consegue alterar para macro depois que você já começou o vídeo. Você não consegue. E isso é muito ruim, isso tira a versatilidade da sua câmera. Então, o sistema da Xiaomi, ele nem é bem integrado para essa estante câmera. Ele não consegue fazer as câmeras se comunicarem, trabalharem junto. Só por isso ele não tem como ser a melhor câmera do mundo, cara. Não tem como, tá? A Xiaomi melhorou muito nas fotos noturnas. Eu percebi que as fotos noturnas estão bem melhores do que antigamente. Eu posso dizer para vocês que esse aqui é o melhor smartphone de câmera que eu já testei da Xiaomi.
Tá? Mesmo com o probleminha da lente ali, ele tira ótimas fotos no sensor principal. O sensor principal dele é super competente, apesar do probleminha da lente, como eu falei para vocês. E no geral as fotos são muito boas. Mas esse smartphone realmente não tem a melhor câmera do mundo de longe, por todos esses motivos que eu já falei para vocês aqui, tá? Então esse para mim é o ponto mais decepcionante, porque a gente vem com aquele hype todo, pô, a câmera vai ser sensacional e não é, tá? Não é. Eu prefiro o Nubia Z20, que é o que eu tô usando para gravar. Me gravar aqui agora para falar para vocês do que o Note 10. Não só em câmeras, tá? Em processamento, desempenho, o Nubia Z20 é superior a ele. Eu acho que a única coisa que eu diria assim, não, aqui no Note 10 eu prefiro que o Nubia Z20. Aliás, tem duas coisas. O sistema da Xiaomi, que é um bom sistema, no geral, né, não em tudo, a parte de câmera, como eu falei para vocês, peca bastante, mas o sistema da Xiaomi no geral e o design aqui do Mi Note 10 é sensacional. Me lembra muito o P30 Pro, eu gosto bastante. E tem outro ponto que eu não gostei, foi na gravação de vídeo. Assim, a Xiaomi não tentou equilibrar a estabilização digital, tá, dele com a estabilização ótica que já vem nessa lente. Por exemplo, galera, eu tento destrinchar o máximo que eu posso as coisas para vocês. O Mi 9, por exemplo, é um smartphone que ele não tem estabilização ótica no sensor principal. Então ele precisa de uma estabilização digital muito agressiva para que a imagem fique bem paradinha, tá? Então você precisa, para fazer estabilização digital, por exemplo, se aqui a gente tem a imagem aqui, ó, você tem que fazer um crop para cá assim, e aí você vai fazer esse crop para você ter esse espaço que sobra nas bordas para você estabilizar a imagem, tá? Isso na estabilização digital. E aqui ele faz esse crop absurdo, cara, é quase um zoom de 2x. Você perde muita informação na imagem, mesmo ele tendo estabilização ótica. Então, quando você começa a gravação de vídeo, a imagem aproxima muito, é como se você estivesse dando 2x de zoom. E era desnecessário uma estabilização digital tão agressiva em um smartphone que já tem estabilização ótica. Então você perde muita informação na imagem. Por causa da estabilização digital agressiva dele demais, junto com a estabilização ótica. É muito bem estável, porque ele junta a estabilização ótica com o digital, mas é como se você estivesse gravando um vídeo com zoom, tá? E isso eu não gostei, não gosto, eu prefiro uma imagem mais ampla, mesmo que ele fosse um pouquinho menos estabilizado, tá? Mas, porra, a estabilização ótica já ajudava bastante a digital não precisava ser tão agressiva. Fora isso, a qualidade de vídeo é boa. Tá? A qualidade de vídeo é muito boa, não tenho do que reclamar, a estabilização é boa também, mas esse crop me agonia demais. Se eu tivesse me gravando aqui com ele agora, para vocês terem ideia, na mesma distância, provavelmente vocês estariam vendo só isso aqui, ó, daqui para cá, tá? Essas outras coisas que vocês estão vendo na imagem aqui não apareceria nessa gravação. Isso é ruim. E ainda não acabou, cara. Infelizmente o vídeo ficou grande porque, assim, tá difícil, tem muita coisa que eu não gostei pelo preço que eu paguei nesse aparelho. Eu também fico insatisfeito, galera. Eu paguei R$ 2.800 nesse smartphone, cara. É muito caro para ter tanto ponto negativo. O processador dele tá esquentando um pouco. Ele tá esquentando de igual para um pouco mais que até que o do Note 8 Pro, que é o Helio G90T da MediaTek. Eu não sei por quê, cara. Em atividades comuns do dia a dia, o smartphone tá esquentando um pouco a mais do que eu tô acostumado. Tá? Diferente do Snap 730, por exemplo, com o Mi 9T eu não passava por esse problema, mas no 730G aqui eu tô sentindo ele bem quente, tá? Tem momentos assim aleatórios, cara, você não tá fazendo quase nada com o smartphone, você tira ele do bolso, o bicho tá quente e as coisas não estão funcionando em segundo plano, tá, galera? Eu sei como funciona a economia de bateria do sistema da MIUI, eu vou lá, seleciono só o que é necessário. Em todos os meus smartphones eu faço sempre a mesma coisinha direitinho, nesse caso não foi diferente. Só funciona mesmo o que é extremamente necessário para mim funcionar em segundo plano e ele tá ficando quente mesmo assim. Bom, enfim, eu sei que não deu para falar tudo aqui. Se tiver qualquer outra dúvida sobre esse smartphone, se vocês quiserem algum vídeo sobre algum ponto específico dele, vocês me falam, tá? Me fala aí, deixa nos comentários que eu vou tentar fazer para vocês ainda. Bom, então como eu já falei, se vocês quiserem alguma coisa específica, pode perguntar aí nos comentários e também pode sugerir que eu faça um vídeo com ele, tá? Sobre esses pontos. Mas mesmo assim, depois de tudo que eu falei aqui, se você ainda estiver querendo comprar um Mi Note 10, entra no link que eu vou deixar aí na descrição e compra o seu através do link aqui do canal, beleza? Valeu, fique com Deus, espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscreve no canal, não esquece, dá o like, faz muita diferença pra gente aqui, tá? Valeu, fiquem com Deus e até a próxima.